got the devil in your eyes. Welcome to me, my surprise. Say what you wanna say, I won't go back. If you wanna hit the road, then let's go then. Let's just go and see the road and the show. Tá. O que será que eu tô indo aprontar, hein, gente? Vamos com Deus. Tchau. Vamos aí que tá quente. Tá quente lá fora? Eu e a Bárbara, a gente tá indo em um rio agora. A gente tá levando 2 panelas, linguiça, arroz, batata, calabresa. Enfim, o plano de hoje é o seguinte: a gente vai fazer um bagulho que eu sempre tive vontade de fazer, que é, a gente vai tentar fazer uma fogueira e vai tentar cozinhar as paradas todas na fogueira, entendeu? Então, a ideia de hoje vai ser essa aí. Live life golden, yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down, 'cause we're golden. They're about to see us glow, 'cause we're golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. Então, né, gente? A gente chegou. Guarda aí. Então, esse lugar que a gente tá indo aqui, tá? Não é um lugar meio apropriado pra fazer isso. Acho que nem pode entrar aqui, né? E eu já vou avisar, tá? Pra vocês não criarem expectativas nesse vídeo, tá? Porque vai ser só isso, só. A gente vai ali e eu vou tentar fazer essa fogueira e fazer as paradas todas ali. E o vídeo vai ser só isso, então pode ser que fique curto, tá? Não criem expectativas. Oi? Vai ser aqui, ó. Oi, sim. Tem até um celular aqui, ó. Nossa, o celular era da época que a gente tinha. Não, pô, esse daqui é aqueles recentes, né? Vou deixar aqui, gente, quem quiser pegar. Ah, vamos fazer aqui, ó. Bonitinho aqui. Ai, meu Deus, tem até o bagulho pra pôr a panela, mano. Será que vai dar certo isso aqui, cara? Vai. Ó, gente, eu vou ensinar vocês como fazer uma fogueira, tá? Você vai pegar esses matinhos assim, ó. Tá ligado? Se não tiver, tu tem que fazer. Nossa, isso dá? Acho que dá. Essa daqui é a panela que eu comprei, tá? Depois eu mostro pra vocês. Ai, meu Deus. Será que essa porra pega fogo? Não, né? Não. Aquele traque ali em cima vai derreter. Ah, é por isso que tá sendo fumaça fedida. Tira, é por causa dele. Fala se a fogueira do moleque não deu certo. É minha fogueira. Isso, fogueira. Vem pra cá, Não, vem. eu que fiz. A gente colocou um plástico ali em cima sem querer, mano. Começou a ser um cheiro muito forte. Essa daqui é a panelinha que eu comprei. Mas eu arroz primeiro, que demora. A gente trouxe 5 linguiças. Trouxe essa panelinha aqui também. Batata e arroz. Fazer cenas. A calabresa? Aqui assim. É? Aí, galera, me segue lá no Insta. Olha o Kenji dando pala. A água já tá esquentando, hein? Ai, esqueci de pôr sal no arroz. Enquanto as paradas ali não tá pronta ainda, eu vou mostrar pra vocês onde que a gente tá. Tá esse rio aqui assim, tá cheio das pedras. E a gente tá bem ali no meio, bonitinho, né? Vamos lá ver como é que tá a nossa camisinha. Tá molhado ainda. Tem que deixar secar agora. Vai até o fundo. Pronto, já tô no fundo. Come. Tá duro. Tá bom. Vocês não tem noção de quanto tempo que eu esperei pra fazer isso aqui. Foi tipo meio do nada. A gente não tava planejando fazer isso aqui não. Acho que tá bom já esse arroz da Bárbara. Experimenta isso. Tá bom? Comível. Isso que importa. Na selva, na floresta. Ó, Quero ver tu ficar com frescurinha de tá comível ou não. Pode tacar aqui dentro? Deixa a batata ali sozinha. Acho que esse é um dos vídeos que eu mais tinha vontade de gravar. Acertando a quantidade de comida, né? Tá bom, Bárbara? Né? Menino. Não manda eu tacar sal sempre. Aí Um agora... pouco de sal, oxe. Tá bom, hein? É bom. Perfeito. Olha ela fingindo. É uma batata normal, Bárbara. Tá boa, come.
É, galera, a gente fez a parada toda, mas a gente tá levando o bicho embora. E a gente só largou as pedras e os pau e as madeiras. Nossa. Enfim, isso daí foi o vídeo, tá? Foi só pra mostrar a gente fazendo isso aí mesmo, que é uma parada que eu já tinha vontade de fazer há muito tempo. Eu espero que vocês tenham gostado, mesmo o vídeo tendo sido curto. Deixa o like, se tá chegando agora no meu canal, se inscreve aí. Comenta aqui o que você achou desse vídeo. E é nóis. Tchau, gente.